Bom dia, tudo bem? Pessoal, meu nome é Claudinei. Eu trabalho aqui uma horta orgânica aqui no projeto La Esperança do Brasil. E a gente tem essa horta aqui e ela é totalmente concretizada, 100% orgânica, porque a gente mesmo produz esterco de boi aqui, a gente tem a palha de cana e a gente também usa o esterco de galinha. Mas como o esterco de galinha contém um pouquinho de química, o que que a gente faz? A gente faz um processo de queimar ele. Com a queimada, a química sai em torno de 97%, mas como a gente ainda deposita ele mais 4, 5 meses molhando, ele fica totalmente orgânico. Então, você pode até colocar ele direto depois para fazer um teste, que ele não vai queimar e nem amarelar a planta, como se você colocasse ele pegado na hora e colocado lá na planta. Isso a gente fez, inclusive, teste no laboratório depois que a gente queimou, para ver se realmente tinha ficado 100% orgânico e todos os testes confirmados. Aí, por isso a gente utiliza ele até hoje aqui na horta. Tem quantos anos você faz essa plantação aqui? Essa plantação aqui, em maio desse ano, ela completou 5 anos que a 5 anos. gente trabalha com ela já aqui nessa fazenda La Esperança. E antes foi produzida alguma coisa nessa terra? Essa terra aqui, antes, aqui na área que era a horta mesmo, não, era tudo mata igual assim fechado, porque essa fazenda antigamente tinha produção de leite e tinha roça de milho, só que era no, na outra área da fazenda, que era do outro lado. Então aqui a gente pegou a terra virgem mesmo. E vocês chegaram a fazer uma análise do solo antes de começar a plantar? A gente fez a análise da terra e a gente tratou aqui, foi com pó de pedra, não o calcário, não, o pó de pedra mesmo das refinarias de pedra. Por que que a gente tratou com pó de pedra? Porque a planta geralmente precisa de nutrientes, e esse nutriente não precisa ser o calcário nem qualquer outra coisa química, é uma coisa que a pedra mesmo, com o tempo, ela vai decompondo lentamente, absorvendo os nutrientes que a planta precisa. Então a gente tratou só com pó de pedra. Como que você justifica que a verdura é tão bem desenvolvida aqui na plantação vocês? Primeiro vai depender, porque muita gente usa a questão do orgânico, colocar só esterco de boi ou coloca pouco nutriente. Primeiramente, é legal você escolher uma terra, ó. Você pode ver que essa terra aqui, ó, mesmo sem esterco, ela é uma terra preta, ó. Por quê? Porque isso aqui é uma terra úmida, que é concretizada uma terra de vagem. Então, essa terra aqui, por ela ser escura, ela já é rica em nutrientes. Então, muitas das vezes o pessoal assusta, porque se você vê um pé de alface desse tamanho aqui, você vai ficar doido. Outra coisa, o que que a gente faz para ela crescer? A gente concentra a comida, o esterco, só no pé da planta. Porque geralmente todo mundo que planta uma horta joga todo o esterco espalhado no canteiro. E a gente não. A gente faz assim, ó. A gente faz a cova aqui, ó. Vamos supor que aqui a gente vai plantar um pé de brócolis. Então a gente só põe esterco aqui. Então a raiz do brócolis vai ficar todo com esterco aqui. Então ela vai estar toda concentrada aqui. Então a planta cresce e dá a produção dobrada do tamanho. Por quê? A comida que ela precisa está toda concentrada aqui. Então o que vai diminuir, vai facilitar para a gente capinar, porque vai nascer pouco mato. Porque o matinho que nasce aqui em volta, a gente já arranca ele. E se você joga o esterco tudo, você enfraquece o canteiro, que você vai gastar mais esterco e você não vai ter a quantidade adequada de nutriente que a planta precisa ali em volta. E é com essa água aqui que vocês fazem a irrigação? Isso, essa água aqui é uma nascente que a gente tem aqui na fazenda mesmo, depois da pedra ali. E depois dessa mata que vocês estão vendo aqui, a gente construiu uma barreira já há 5 anos atrás para a gente poder ter a água para irrigar a horta. E outra coisa que é legal, que essa é uma água natural, né? Que a primeira, depois que ela nasce lá no meio da mata, o único lugar que ela passa é na nossa horta primeiro. Então não tem poluição com plástico, nem com outras coisas que o pessoal joga, rede de esgoto, joga dentro da água, não. Isso aqui é água natural mesmo. Como você pode ver, ó, ela é toda enferrujada, que é a questão de uma água pura, ó, que não tem micróbios, não tem bicho que come nada. Aí, ó, pode ver que é uma água de ferrugem, coisa bem natural mesmo. Não passa nada, não passa rio, não passa nada que emenda com ela. Vem direto da nascente, junta na lagoa ali, e esse é o resto que sobra para vir aqui para baixo. E a questão dos animais aqui na plantação não atrapalha, não? Aqui a gente concretiza isso como um parceiro de trabalho para a gente. Por quê? Vou explicar o porquê. Porque, como vocês podem ver, por ser uma questão de ser bem uma área, bem na roça mesmo, tem muito gafanhoto, gafanhoto, grilo que a gente fala. Então, aqui em torno da horta aqui tem 5, 6 que de vez em quando comem um pimentão, comem um tomate aí, mas a gente são amigo deles porque eles comem toda a praga aí, eles comem joaninha, eles comem o grilo, formiga, eles tá sempre comendo aí. Então é uma questão que a gente não usa veneno, não usa essas coisas, e a gente ainda tem os parceiros da natureza ainda que ajuda a gente a produzir mais essa maravilha ainda.
Vocês não têm ainda, né, o selo orgânico? A gente não tem, mas tem um parceiro que entrou com a gente aí agora em abril desse ano, que ele está correndo atrás, está quase conseguindo já o selo já. Mas em breve a gente vai ter o selo de orgânico. E com o selo orgânico vocês vão aumentar o preço também da verdura? Ou... Olha, eu sou um cara assim que eu prefiro trabalhar que um negócio que seja bom para mim e para você. A gente vai, claro que vai dar uma valorizada assim no preço, mas a gente não quer nada explorar de ninguém só porque a gente tem um selo aí, sair falando que é orgânico e vender tudo caro, não. A gente quer manter a população com saúde, comendo uma coisa que é saudável e sabendo que a gente também está fazendo bem para as outras pessoas. Vocês estão fazendo a parceria agora com o Ponto Verde, que é um delivery, né, de Divinópolis. Qual que é o motivo que está incentivando vocês a fazer essa parceria? A melhor coisa é você ter as pessoas saudáveis. Então nem é questão de dinheiro, que nossa, que eu vou fazer uma parceria agora com o pessoal aí que vai render dinheiro pra gente, não. O que a gente mais pensa é ter a saúde da população primeiro, para depois a gente pensar nos bens materiais.